do autêntico. Seu freestyle não é idêntico, cê entendeu? Não autêntico. Faço freestyle é desse jeito, que nessa fita eu vou mostrando o meu conceito, que o freestyle é foda. Então fuja, DMND, sou NDN, me chame de coruja, cê entendeu? Meu mano, o álbum que eu vou lançar sem brecha, não lanço o álbum, vira um mito igual marecha, truta. Cê sabe, é tipo Leprechaun, Marechal, só fazendo rap nacional, vou do instrumental, te quebro. É tipo anjo, mas cê tá ligado na lapa, te ganho só com a língua e com o verbal é minha papa. Olha, caralho, ouviram a rima do cara aí? Mata ele! Aê, cuzão, pra ganhar de você, nem faça esforço. Não é coruja, mas eu viro seu pescoço. Entende, seu otário, na improvisação. É coruja com olho gigante, cê não passa visão. Otário, cê não entende essa, até porque no freestyle as suas palavras messa. É messa, pique o Messi do Barcelona, só que minhas rimas são foda e te chuta pra lona. É pique atlético, minha rima é poética, meu freestyle é poético, essa rima não é atlética. Entende, seu cuzão, seu freestyle é um fiasco, pode ser até atlética, te mato porque eu sou carrasco. Aê, família, ouviram a rima dos mano? Barulho pra quem gostou das rimas do LC! Barulho pras rimas do Rafa! Deu LC pra mim, mas... De novo! Grita pra um só, demorou? Barulho pro LC! Barulho pro Rafa! LC é um zero. And the beginning, and the master, and the fuckers. Rafa recomeça. Solta o beat, cachorrão. E o beat do Yuri! Meu Deus! Eu não tenho dinheiro, mano. Aê, trouxa, cê sabe que na batalha cê fica até sentido. Não é Atlético de Madrid, é Atlético Mineiro e cê quer um cacetinho. Entende porque cê é muito viado, até porque na batalha cê paga de otário. Porque seu cuzão, suas rimas aqui são bosta. Até porque na rima cê sabe cê é boroca. É tipo um Santi, só que na batalha cê não tem a santidade. Rafa te bate agora é com muita facilidade. Entende? É facilidade. Depois que eu te espancar, eu vou sair com felicidade. É nóis. Vou deixar. Direito de resposta, LC. Elci. Vou matar. Como você tá igual um pintinho, vai ser assim, ó. Pintinho. Ele fala de Santi, só que é desse jeito que eu rimo. Pode escutar o som do Santi, o que separa o homem dos meninos. Cê entendeu? É sem maldade que eu vou rimando aqui na humildade. Pega o som do Marechal Burro, vamos voltar à realidade. Seu trouxa, te espanquei, você não é meu mano. Cê é atleta, mas não é atleta do ano sendo atleta. Toma essas suas palavras, o LC te quebra de quebrada. Só mandando a rima improvisada, porque o rap é bom de fato. O beat do Pinto é Alexandre, eu te quebro, cê é meu pato. Cê entendeu, não é fanato. É isso mesmo, porque o rap é raro, eu artefato. Ô louco, meu! Aê, família, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas do Rafa. Barulho pras rimas do LC. LC, próxima fase. Satisfação. Parabéns.